Olá pessoal, beleza? Tudo bem? Tudo bom, pessoal? Hoje nós estamos nesse lugar aqui que eu não sei o nome. É no Adriana, pessoal. Adriana, tá vendo? Balneário Adriana. Perto da antiga entrada, que é ali, ó, Avenida São Paulo. Te veio nos Correios hoje, bem aqui, pertinho. Como vocês veem, o tempo está virando novamente. Tava sol, tava legal o tempo. Um ventinho bom hoje, até tem uns pipa que eu terminei, fiz um outro aviãozinho lá. Vamos ver se sobe, né? O negócio tava ficando difícil. Aí a gente vem aqui, como não ia trazer os aviões, eu trouxe o detector de novo. Ai. Que a gente veio na caminhada aqui, pessoal, para fazer uma entrega nos Correios. Aí a gente aproveita para dar uma caminhada, gravar um videozinho. Meu filho falou que tinha um monte de sirizinho aqui, quero ver se eu gravo algum. 1,5 km a gente já andou, pessoal. Olha, olha lá um ali, ó. Ah, eu mostrei ele e ele fugiu. Eles sabem que a gente tá aqui, eles são Claro que sabe, ligeiros eles são demais. ligeiros. Sobe ali, vamos ver de cima. Tchau, fala tchau pra eles que eles pensam que a gente foi embora. Bom, o formigueiro de Siri não é bobo, pessoal. Não vai aparecer. Não quer nem saber. Ó, que lugarzinho legal para as crianças brincarem. Tem um play ali. Nenhum saiu. Agora a gente vai voltar pela praia, né, amor? É. Fazendo um detectorismo. Pode ligar. Para que a gente ache alguma coisa nessa grama. Na entrada aqui, né? É. Eu tava vendo. Não sei se vocês já viram também, tem um Acho canal. Que a pilha tá com o Gabriel, não tá? Não, já coloquei. Ah, então tá bom. Tem um canal de detectorismo chamado Ginho. Ginho da Selva, entendeu? E baseado nos achados dele, é claro que eu vou achar um tesouro grande aqui. Eu só acho que o Ginho da Selva devia chamar Ginho do Mar, porque, gente, cada história de pescador daquele cara. Não, ele achou, eu vi ele achar hoje mesmo, num vídeo que eu tava assistindo. Ele achou um abridor de prata. Claro, é. E foi assim, na areia ainda. Eu achou uma mochila com dinheiro. Dinheiro era antigo, mas. Mas tinha uma monte caixinha de coisa. JBL lá, gente. A moeda, nossa. É, a moeda era de 1900 e. Era de cruzado e. Cruzeiro, né? Cruzeiro, cruzado, sei lá. E uma caixinha da JBL. É demais os negócios que ele acha. É muito o Ginho do Mar. Vamos passando aqui. Vai que alguém derrubou um anel aqui. Ó. Cadê o negocinho? Será que tá dando sinal ou será que tá? Passa aqui pra ver. Peraí. Tenta ele tá meio estranho. Se ele fizer a mesma coisa, é porque o negócio que tá errado. Ó, tô vendo. Não, ele tá captando aqui. Dá licença. Ó, tem um negócio aqui mesmo. Hã? É uma latinha. Aqui, ó. Ah, tá vendo? Tem mesmo. Vê se não tem um anel de ouro dentro da latinha. Hoje. Oh, é da escola antiga ainda, ó. Tá vendo? Bem antiga é, nessa da latinha. É, escola velha. É. Bom, um tava achado. Funcionando. Exatamente. Você segue gravando, filho? Então, tá bom. Me dá a sacolinha aqui.
Vai que alguém perdeu um anel aqui, né? Anel no sentido figurado? Acho que vários, os matinhos aqui, muito promissor. É, um anel romântico. Essa mulher que eu tenho, né? Desculpa aí, pessoal. Não posso fazer nada. Já faz 20 anos que eu sou casado. Já. Faz 20 anos que eu aguento tudo isso aí, pessoal. Paciência, uma paciência, pessoal. 20 anos de paciência. Deixa eu dar uma aumentada aqui no... Ó, vaso com suculenta. Achou alguma coisa aí? Deixa eu ver. Sinalzinho. Não deu mais sinal? Que estranho. Peraí. Volta não. É, sei lá. Mexi em alguma coisa, ele saiu. Porque devia ser muito. Aqui, ó. Era muito pequeno. O quê? Cadê? Eu peguei aqui, era uma tampinha velha. Não, ela é. Tá aqui. É sim, ela tá aqui pelo meio, ó. Ah. Tá vendo? Olha, pegou o sinal da tampinha, ó. Ó, que tampinha antiga. Deixa eu ver. Nem sei do que é, mas é bem legal essa aí. Olha que legal, é diferente essa tampinha aqui. Bem diferente. Não consigo entender o que é, não. Bom, a gente guarda e vê, mostra bem de pertinho. Aí. Nem é uma tampinha isso aqui. Pra não quê? É uma tampinha. Ele é tipo de um botão, tá vendo? Ah, é um botão mesmo. Sei lá se é um botão, alguma coisa. É diferente, achei legal. Vinícola Salton, adivinho. Será que é uma tampa de vinho? É, mas olha como que é aqui, ó. Vinícola Salton, tá marcado aí. É, bota diferente. Aqui, guarda a vinícola aí. É assim que acha os tesouros. Bom, mas a gente já descobriu que na areia seca o negócio funciona infinitamente melhor que na areia molhada. É. Pensa nos tontos que passou 2 horas cavocando na areia molhada no outro dia. Né, amor? Vixe, nem me fale. Foi legal, mas... O pessoal não perde muita coisa aqui não, hein? Tá vendo? Ah, também? Você quer dar uma passadinha num caminho e já achar um tesouro já. Ô, Ginho, olha, sai desse corpo que não te pertence. Eu não sei, o Ginho passa assim, ó. Acha tesouro dos navios da década de... Pode. Se você quiser, amor, eu posso sair hoje à noite. Aí amanhã a gente vai num lugar onde a gente vai achar um monte de coisa legal. Eu tenho não, certeza. Não. Te levo numa rota do tesouro amanhã daí. É. Desse jeito é fácil, né? Não, é que a dúvida era esses caminhos, porque... Porque, tipo assim, como o pessoal passa aqui, às vezes derruba. É que normalmente se cai alguma coisa, a pessoa pega na hora, né? É mais fácil quando a pessoa deita numa areia, por exemplo, da praia. Às vezes ela acaba dormindo, ela se mexe, cai alguma coisa ali. E aí ela não consegue achar depois, porque mistura na areia, mas... Falei, ah, sei lá, né? Vai que no caminho tem alguma coisa. Melhor a gente tirar a dúvida. Mas realmente aqui não tem nada, nada. Aí outra coisa também, esses lugares aqui assim, o pessoal vem dormir, né? Vem. Daí o pessoal dorme aqui dentro, por quê? Porque pra não aparecer lá fora, né? Você entendeu? O pessoal quer... Mesmo porque na ilha, se for pego acampando assim, eles... É, o pessoal quer se esconder, eles né? Eles aprendem as barracas, aprendem tudo, tem que acampar em lugar certo. Eu acho meio radical, mas enfim.
Regra é regra, né? Aqui na ilha não, não pode acampar. Pense num lugar que não tem nenhum, nem tampinha. Mas você deixou só, é por isso que não tá achando, você deixou só o sinal bom ligado? Senão eu já tinha achado um monte de coisa. Tá, mas eu que eu quero achar tesouro. Baleia? Eu quero achar os ouro caro, sabe? Coisa assim que... Que é o seguinte, né? Como eu não tô mais trabalhando, eu tenho que achar coisa cara pra mim ganhar dinheiro, ficar rico. Então é lógico que eu vou pôr o detector pra achar ouro. Eu preciso de ouro, não de tampinha, de coisa assim. Eu tenho que achar coisa cara, entendeu? Deu um sinal aqui. Por aqui. Tomara que seja ouro. Acho que não, o barulho que ele faz é diferente. Esse pom-pom normalmente é coisa ruim. Sinal de ferro, né? Uhum. Não sei, tá proibido. Olha lá, chama um ferro. Será que é um dragão daquele que o Jack achou? Não. Duas horas depois. Tá achando o duto do petróleo aqui do Brasil. Ó, passa por aqui. São. É isso aqui que tá em. Nossa! Essas porcarias aí, mas tem um montão aqui. Não é nada que preste. Não, não é. Não é ouro, deixa quieto. Deixa quieto? Deixa quieto, deixa quieto. Olha lá, é um montão, ó. Olha aí, pessoal. Essas porcarias aqui, ó. Isso aí é pedaço de... Vou enterrar pra ninguém se machucar. Pedaço de guarda-sol. Ah, é verdade. Mas por que é tão grande? Ah, sei lá, de repente é um lugar onde a turma enterra o guarda-sol aí. Mas ele apitou como dinheiro aí. Não, não apitou não. Acabou de apitar. É latinha ou alguma coisa assim. Não, tomara que seja... não é dinheiro, é... Tomara que seja um anel... nobre, né? Um anel de ouro. Precisando de uma grana, pessoal. Vocês não fazem ideia. Olha. Mesmo que ele tá apitando prego aqui, tomara que seja ouro. Bom, de raiz serve. Vê se ainda tá no buraco. Tá por aí. Né? Ah, acho que é uma latinha, escutei um barulho. É uma lata. Será que não vai ter ouro dentro dela, né? Não é lata, é plástico. É plástico. Como que ele apitou plástico, gente? Porque tem ouro dentro, então. Certeza. Não, acho que não. Certeza, certeza. É plástico. Como que plástico vai apitar? Sabe aquelas garrafas que vêm do mar, assim, que o navio... De plástico. Cara... A pessoa jogou uma garrafa de Coca-Cola. É que, na verdade, naquela época nem existia, né, garrafa de... Sem ouro. Mas espera aí. Não foi isso que apitou? Não, não foi. Oi. Tem alguma coisa por aí. Vou continuar. É um madeirão lá embaixo. Acho que não vai... Nossa, agora você achou uma madeira. É. Acho que é melhor deixar, né? Ah, não sei, vamos tentar. Vamos ver mais pra frente. Não, vai que tem alguma coisa. Não, porque quando nós achar ouro, vai ser fácil, vai ser assim em cima, assim, entendeu? Não, mas não vai, larga a mão. Ah, mas é muito cavucado demais, entendeu?
Você quer brincar de detectorismo, não quer cavucar? Porque eu quero achar ouro também, né? Eu quero brincar, mas eu quero achar ouro também, ó. Olha. Então, você não vai nunca brincar, porque não vai achar. Já entendi o que é, amor. A madeira tem prego. Tá, vamos deixar pra lá. Insistente. Pronto, fecha esse buraco aí. Ele deduziu que a madeira tem prego, então vamos parar. É claro, não é a lógica das coisas. Deixa a mãe fechar lá. É, aqui é pai, amor. Eu acho melhor. Vamos. Opa, aqui deu um. Ele se confunde. Troca o sinal dele, deixa um sinal mais leve. Só de ouro? É, só de um. Só de ouro não. Agora tá dando certo hoje, você viu? Aquele dia ele não tava fazendo desse jeito. É, não é ouro, não quero. Agora, tira o primeiro sinal então, já que ele tá só de prego. Deixa esses aí. É porque senão ele fica pegando muito lixo também, né? Aham. Uhum. Ó, pessoal, a gente veio o caminho todo fazendo, mas realmente na areia molhada não vai. A areia da praia é sempre molhada. A gente achou uma outra tampinha só. O problema. Essa aqui. Que... Um km e uma tampinha dessa. Aquela outra já mostrou, né? Aham. Uhum. É uma tampinha rara, eu vi, eu tive olhando. Ela deve de valer uns R$500, pelo menos. Isso pra vender barato, pessoal. Se alguém interessar aí, eu faço trezentão, vai pra. Né? Difícil, coisa rara. Eu vendo rara, por 50. Assim. Minha esposa, ela é queimadora dos bagulho mesmo, sabe? Se a gente. Pode ganhar 300, porque vai vender por 50, mano? Na verdade, mesmo se eu oferecer 10 conto, eu tô vendendo essa tampinha. Olha, tá vendo? Isso é sacanagem, mano. Aqui tem ouro. Ou areia, né, molhada. É, porque ele fica apitando que nem maluco na areia molhada. Aqui, será já? Sei lá, ele... Deixa eu ver. É isso. Que é isso? Não sei, um cubinho, um tubinho de Será cobre. Será que vale dinheiro? Um tubinho Olha. De cobre, alguma coisa assim. Parece um anel, não parece? De ouro. Não, parece um anel. É anel de criança. É um tubinho assim, de cobre. Um tubo... Ah, é, parece bala, uma bala. É uma bala, mas é de cobre? Ó, é uma bala, pessoal. Ah, é uma bala mesmo. Não é uma bala, é só o... Só o cartucho dela. Cartucho da bala. Só que não foi, parece que... Tem uma inscrição nela aqui, mas não consigo ver. Você consegue pegar? É uma bala de 32, pelo tamanho dela. CBC... SW... É uma bala mesmo. A gente vai ver se vale um dinheiro. Sim, vamos guardar. É, porque às vezes... Bom, a gente sabe que ela tá vazia, então... E não vai explodir. Será que tem alguma coisa aí? Não sei, vamos tentar. Deixa eu ver. Parece que tá aqui ainda. Então tá ali. Por aqui ainda. É uma cápsula de bala aquilo lá, não é uma bala, né? É um cartucho, né? Sei lá. É, onde é o seu nome? Mas todo mundo já entendeu o quê? É. É isso aí. Veja ali onde eu tirei. Tá onde eu já tirei. Diz que tá aqui. Tem um mosquito aqui. Será que é isso aqui, mano? Não. Não, muito pequeno. Eu ia falar, gente, que é absurdo. Tá aqui, parece. Não tá mais. Já sumiu já. Deixa
também. Joga isso, joga longe, né? Não sei se tem alguma coisa aí, não. Acho que, sei lá. Já que ela tá pegando um lugar. Será que esses pedaços de alumínio aqui que ela tá pegando? Coisinha mínima, assim, ó. Se fosse pegar, mano. Mas tudo junto, tá? Daí. Ah, deve ter vários pedaços, então deve ser isso. É, e vários pedacinhos junto, ela pega. Ah, então é isso, então. Então deixa. Aí então. Quando pega separado, ela não. É uma embalaginha moída. Aí tudo junto ela pega. Tem hora que. Que ele se engana. Que ela apita falso. Na verdade, 80%. Não, 98% das vezes. Ela apita falso. E dos 2% que sobra que ela apita alguma coisa, 99,9% é alguma coisa ruim. Mas é. Aqui tem mais uma aqui, ó, não é? Ou não? Não, acho que é essa aqui. Aqui, ó, não é mais uma? Não, né? Não. Aqui é um negocinho. Ó, pessoal. Digamos que deve ter tido um tiroteio por aqui, porque essa aqui é outra, ó. E outra marca, hein? Ó, oh, faz até o barulhinho da polícia. Deve ser outra bala, assim, Marco. Ridículo. É verdade, ó. Ué, a polícia, ó. Olha lá, ó. Aqui, ó. Cadê? Aí, ó. É isso aqui? Aqui, amor. Não, isso aqui é um pau, amor. É isso aqui que ah, eu tô. Ah, achei que era outro. Tá vendo? Que isso? Um ferro. Ah, é um arame de guarda-sol. É, um ferro de guarda-sol. É, apitou. Tá vendo? Assim fica melhor pra detectar, ó. Seria mesmo detector ruim ou a gente que é paia demais pra detectar? Bom, ele. Bom, ele pega tudo que ele sentir que tem algum tipo de. Pô, esse é polícia de novo, hein? Aqui, ó. Ah. É isso mesmo. Lacrezinho. Tá lacrando, hein, mulher? Tem que deixar ele com alarme. Porque... Que? É. Não, não é. Tira o espinho do meu pé pra mim, por favor. Ui. Pronto. Obrigado. Tá perto dessa flor aí. Fica até chorar o bagulho. Acho que esse daí é um anel de ouro, parece. Nossa, se tiver mais fundo eu já vou sentar já, né? Porque... Veja aqui. O bagulho tá aqui já. É, tá aqui desse lado. Aqui. Aí sim, ó. É ouro? É, papel alumínio. Ah. Que decepção, hein? Ai, ai. Vamos continuar. Deixa eu subir aqui que é o caminho, amor. Vamos continuar. Quase que eu achei.
Alarme falso, alarme falso. Alarme falso. Nossa, meu filho é muito cameraman, cara. Olha. Nossa, que grito. Mas já tá falando que é porcaria já. Eu só vou cavar aqui porque a gente é... Não tá falando, não. Olha que tá. Ele coisou no prego aí, ó. Bota aqui. Bota aqui. Ué. Tem alguma coisa aqui e alguma coisa aí. Só se é bem grande que tá embaixo e... Ele apita nos dois, porque ó... Tá vendo? É que tá embaixo, na verdade. Ah! Aí. Dinheiro, pessoal! Dinheiro! Achamos! Deixa eu ver se tem mais. É isso mesmo, ó. O dinheiro ele apitou grande, hein? Nós chamamos uma grana de novo. 5 centavos. Com 5 centavos do outro dia, já são 10 centavos. É. Deve ser prego na madeira. É prego na madeira. Joga, é parafuso. Joga pra lá pra ninguém machucar. Vejo, o pé. Não é, era não. Era só parafuso, né? Agora aqui já não dá, né? Porque... Ah! Vai procurando, porque, meu, se tiver alguma coisa, tá perdido na grama. Aí é uma boa, hein? Um anel que nem... Você tá fascinado no anel, né, amor? Na verdade, eu vi um cara achar um anel de um rei. Um anel de rei. Nossa, meu. O bagulho eu falar pra você. O Edson assiste uns programas muito loucos. Valia 250 milhões de dólares. É, não é nada não. Ou será que é um anel? Não, vê se não tá no meio da grama aí, será? Onde os cachorros mijam aí? É, eu coloco a mão, né? Vê se não tá no meio da grama, amor. Não, pra cá, pra achar que tem que trazer um enxadão. Eu acho que é melhor deixar aí, não. Aí é melhor deixar, né? Deixa eu ver o negócio. Tá pitando a moedinha de 5 centavos. Olha lá, aqui o lacre. Tá pitando o lacre. Mas eu achei. Tá lacrando, tá lacrando. Olha lá um tênis da Nike ali, ó. Ai, meu brechó agradece. Se tivesse o par, gente, eu ia lá pegar com certeza. Aí ele é pior do que a mãe ainda, né? Vamos ver se não tem. Ele é empreendedor, meu filho, empreendedor. Ah, é, eu esqueci de mostrar pra vocês, pessoal. Tem uma construção ali, ó. Atrás daquela duna ali, ó. A gente vai lá outro dia. Tem uma construção ali, é brincadeira, meu. Falei, caramba, onde que alguém começou a construir, bonito, foi derrubado. Claro, foi derrubado, né? Aqui já não... Ó, tá dando que é um anel de ouro. Ué, já não quis mais, não é? Ué. Cadê o anel? É, tá enrolando nós, pessoal. Eu não sei o que tá acontecendo. Alguma coisa tem aí. É, mas deve estar... Ou tá muito fundo. Ou pode ser porque a gente já tá perto ali, tá pegando umidade já. Ele não gosta de umidade. O negócio veio à prova de umidade. Pode ser uma pepita de ouro, mas ah, é, tá pode, lá... claro, claro. Foi 1 metro pra baixo, entendeu? É, então ó, vai continuar aí mesmo. Será que não é uma pedra de ouro assim... Grande, grande mesmo. Oi.
acho que aqui não dá pra cavar não, marido. Deixa é, não quieto. Dá. Eu vou cavar grama, não. Justo agora que a gente achar... É, eu acho que tá molhado, é o mato molhado. É, eu falei, ó. Já picholou o bagulho. O bagulho só dá certo na parte quente, só seca, né? Quente não, é. Sequinha. Agora que eu pensei que ia achar uma pedra de ouro, assim, que eu nem ia conseguir carregar pra casa, mas... Bom, agora... 5 horas da tarde já, amorzão. O negócio é ir pra casa... É, isso aí. Um cafezinho. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Né? E se vocês chegaram até aqui, ó, não esquece de dar um joinha lá, entendeu? É, dá um like pra gente. Para pessoal. Dessa preguiça toda, não custa nada, é só meter o dedinho ali, ó. É facinho. Tá? Deus abençoe, pessoal. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Deus abençoe.